podes ir no espaço, Martim, podes ir no espaço. Hoje, baixa logo a linha. Calma, Johnny, calma, Johnny, olha a ansiedade, calma, Johnny. Agora a mexer, Martim, tem que mexer. Anda, anda, vai, avança. Ganha, ganha. Calma, vem, segura, tabela, tabela. Bora, baixa, baixa. Fecha! Anda! Fecha! Tira daí! Tira daí! Anda! Tem que ganhar, tem que ganhar! Bora, Miguel! Bora, Miguel! Para, para! Anda! Tira daí! Martim! Anda! Bora, Martim! Anda! Passa! Passa! Calma aí! Bora! Volta!
solta! Campo grande! Thank you.
o Serrano faz, traz me que vais tu virando ao Serrano. Thank you.
Simão, chega aqui.
Thank you.
Anda, Diniz, Simão. Segura. Segura essa bola. Tabela, tabela. Oh, Simão. Sobe, Sousa, também cá. Sousa, anda!
chuta! Thank you.
Miranda! E Augusto passa no meio dos dois! Dos dois! Fica uma bola, só a favor. Puxa!